Imagine por um momento uma sala do trono, mas não uma sala de esplendor e ouro. Este é um lugar de ruína, de poeira, de abraço cruel do tempo. As bandeiras que antes estavam penduradas em triunfo agora apodrecem no silêncio, comidas pelas traças e esquecidas. Os grandes pilares, esculpidos por mãos há muito transformadas em pó, estão fraturados e cansados, e seu peso não é mais uma questão de pedra, mas de tristeza. As outrora grandes tapeçarias, tecidas com histórias de conquistas, estão em farrapos, e seu significado se perdeu com o tempo. O cheiro de decomposição permanece no ar, uma lembrança dos incontáveis anos que se passaram. O chão, feito de mármore outrora polido até ficar com o brilho de um espelho, está rachado e irregular, cheio de fragmentos de uma época esquecida. Os lustres, antes adornados com pedras preciosas que brilhavam à luz das velas, agora estão tortos, com as correntes enferrujadas e o brilho roubado por séculos de negligência. E no centro de tudo, no trono dos abandonados, está o rei. Mas ele não é mais um rei, não da forma como os homens entendem. Sua coroa, que já foi invejada por senhores e imperadores, fundiu-se em seu crânio, fundido pelos séculos que se recusaram a deixá-lo descansar. Suas vestes, tecidas com as mais finas sedas, agora cobrem sua forma como mortalhas, agarradas a uma estrutura muito fina, muito antiga, muito errada para ainda estar viva. Seus dedos, longos e esqueléticos, tamborilam nos apoios de braços, embora não haja nenhum som. Não há som há muito, muito tempo. O silêncio é opressivo, pressionando como o peso da própria eternidade. Ele ficou imóvel por tanto tempo que até a poeira hesita antes de ousar pousar sobre sua forma imóvel. Ele esqueceu seu nome. Mas nomes são coisas inconstantes. Eles são dados, tirados, reescritos, apagados. Os nomes são para os vivos, e o rei, se é que pode ser chamado assim, não vive há séculos. Ele se tornou outra coisa, algo além da morte, mas privado de vida. Uma relíquia, um fantasma ligado a um reino que há muito o esqueceu. O ar está denso com os sussurros de um passado que ele não consegue lembrar, ecos de vozes que antes o chamavam por um título agora perdido no esquecimento. Ele os alcança no silêncio, mas eles se espalham como cinzas ao vento. Mesmo assim, ele espera. Por quê? Ele não se lembra. Para quem? Ele não sabe dizer. O tempo corroeu sua mente como um rato faminto, deixando apenas fragmentos de pensamentos, fragmentos de memórias que não se encaixam mais. Ele se lembra da guerra, embora não consiga se lembrar dos rostos de seus inimigos. Ele se lembra do amor, embora o nome dela já tenha sido devorado pelo silêncio. Ele se lembra da traição, embora a adaga em suas costas tenha enferrujado muito antes de seu corpo se recusar a apodrecer. Rostos brilham diante dele, sombrios e indistintos, escorregando de suas mãos como água por dedos cerrados. Eles eram amigos. Eles eram inimigos. Ele não pode mais ter certeza. Ele alcança as profundezas de sua memória destruída, agarrando-se aos restos da vida que teve, mas tudo o que encontra é o vazio. E então, ele espera. O castelo, que já foi o coração de um império, agora é um monumento ao nada. Nenhum reino reivindica isso. Nenhuma história fala disso. Nenhum mapa marca sua localização. Foi engolido pelo mundo, apagado da memória dos homens, deixando apenas o rei permanecer nos seus salões esquecidos. Seu trono, uma sede de autoridade há muito sem sentido, continua sendo a única constante neste vazio decadente. Os corredores se estendem infinitamente, cheios de câmaras vazias onde antes soavam vozes, onde outrora ecoavam risadas. Agora só há quietude, um silêncio eterno que nem mesmo a passagem do tempo ousa perturbar. O vento não uiva pelas janelas quebradas. O mundo abandonou totalmente este lugar. Mas algo se agita. Pela primeira vez em incontáveis anos, o ar muda. A poeira, imperturbável durante séculos, começa a dançar em padrões invisíveis, girando em gavinhas fantasmagóricas como se sussurrasse segredos esquecidos. O silêncio, denso e sufocante, estremece quando algo o pressiona, algo vasto, algo inevitável, como a primeira ondulação em águas calmas antes da tempestade. Os próprios ossos do castelo parecem sentir isso,
A pedra envelhecida gemendo, protestando, resistindo à perturbação depois de tantas vidas de silêncio. Os olhos vazios do rei erguem-se da vastidão, vazia de seu reino até as grandes portas de ferro no final do salão. Eles são altos e agourentos, sua superfície marcada pelo peso do tempo, suas bordas gravadas com runas há muito desbotadas. As portas tremem, como se acordassem do seu próprio sono, a sua massa pesada deslocando-se ligeiramente, reconhecendo a contragosto a força que ousa perturbá-las. As dobradiças, enferrujadas e cansadas, resistem ao peso, sussurrando em rangidos lentos e doloridos, o som ecoando pela vasta câmara como murmúrio de fantasmas esquecidos. Um som fraco chega até ele, o sussurro de passos, hesitantes, mas deliberados, ecoando pela câmara como o ritmo constante de um batimento cardíaco há muito tempo perdido. A cadência é lenta, proposital, nem apressada nem incerta. É o passo de algo que sabe que pertence, de algo que veio reivindicar o que antes estava abandonado. Os dedos esqueléticos do rei apertam os braços do trono, e o menor movimento provoca rachaduras na pedra quebradiça. O ar fica mais pesado, denso com o peso do que está por vir. Uma presença invisível, mas inegável, infiltrando-se na câmara como uma maré imparável. E ainda assim, os passos continuam, aproximando-se a cada passo medido, cada um mais resoluto que o anterior. O castelo escuta, as muralhas parecem prender a respiração e o rei, pela primeira vez em eras, espera pelo que está por vir. Alguém está vindo. E pela primeira vez em eras, ele se lembra do que significa sentir. Uma pulsação esquecida bate em seu peito, uma sensação estranha, mas familiar. Seus dedos, longos e imóveis, se contorcem contra os braços. O peso da eternidade muda, apenas ligeiramente, à medida que a presença se aproxima. É um desafiante, uma alma perdida que tropeçou nas ruínas do seu domínio. Ou é outra coisa, algo que lembrou que o mundo tanto tentou esquecer. O rei não sabe, mas pela primeira vez em um milênio, a expectativa brilha no vazio onde seu coração costumava estar. As portas de ferro rangem, e o som reverbera pelos corredores vazios como o gemido de um animal moribundo. A poeira cai das vigas, girando em espirais fantasmagóricas antes de se depositar no antigo chão de pedra. As dobradiças gritam em protesto, há muito enferrujadas e sem uso, seus ecos se estendendo pelo vasto vazio além da sala do trono. O rei se inclina para a frente, apenas ligeiramente, e o movimento é suficiente para causar rachaduras na pedra quebradiça de seu trono. O movimento, por menor que seja, envia um sussurro de poder esquecido pela câmara, agitando o ar estagnado com sua presença. A luz que emana da porta que se abre é diferente de tudo que ele lembra. Suave, dourada, quente. Ela se estende pelo chão em gavinhas lentas, rastejando sobre as lajes quebradas, desafiando a escuridão que reinou por incontáveis séculos. Não pertence a este lugar de fantasmas e ecos. É um intruso, uma aberração na sua noite eterna. E, no entanto, apesar de todo o seu calor, carrega consigo algo mais. Algo não dito, mas inegável. Um desafio, um convite, um acerto de contas há muito esperado. No entanto, ele não consegue desviar o olhar. A presença se aproxima e o rei, pela primeira vez em séculos, também se aproxima. Suas mãos agarram o trono, os nós dos dedos apertando, seu corpo se ajustando ao movimento desconhecido. O silêncio, que já foi seu único companheiro, agora é um obstáculo, algo que deve ser quebrado. Ele observa, sem piscar, uma figura passar pela porta, sua silhueta delineada contra o brilho além. Ele deveria sentir raiva. Ele deveria sentir medo. Mas, em vez disso, há apenas um pensamento que o consome, um desejo que vem à tona depois de tantos anos de dormência. Ele deve se lembrar. E à medida que a figura se aproxima, a própria sala estremece em reconhecimento. As paredes parecem respirar, as vigas gemem e o próprio tempo hesita. O passado e o presente colidem no vasto vazio do seu domínio esquecido. As sombras se alongam de forma não natural, estendendo-se pelo chão como se estivessem se curvando em deferência à presença que entrou. O ar está denso de energia, carregado com algo antigo e não dito.
Os próprios ossos do castelo parecem lembrar-se, doendo sob o peso das suas verdades enterradas. O rei, agora de pé, sente o peso de algo maior do que ele próprio pressionando por todos os lados. Memórias dele e não dele retornam em pedaços, fragmentos formando um mosaico de verdades há muito enterradas. Imagens piscam em sua mente, batalhas travadas em terras distantes, as vozes daqueles que uma vez juraram lealdade a ele, o sussurro de uma promessa feita em outra era. E com cada fragmento, as próprias paredes parecem sussurrar de volta, como se também recordassem um tempo antes do silêncio, antes da ruína, antes do esquecimento. Um tremor percorre a sala, enviando cascatas de poeira em espiral de cima. Os ecos do passado tornam-se mais fortes, não meros espectros de memória, mas tangíveis, reais. A figura diante dele, esse intruso, esse arauto, está no limiar de algo vasto, algo perigoso. E o rei, pela primeira vez em séculos, sente algo mais do que lembrança. Ele sente a inevitabilidade. Então, algo agudo rompe o silêncio. Uma única palavra. Seu nome. E de repente, o vazio da sua mente não está mais vazio. As paredes tremem. Os pilares estremecem. O próprio tempo se agita, enquanto o castelo se lembra. Pela primeira vez em séculos, o rei esquecido está acordado, e o mundo se lembrará do seu nome. Mas o mundo mudou e o rei também. E à medida que ele sobe, o próprio ar muda ao seu redor. As sombras se estendem, curvando-se à sua vontade. A poeira baixa, aguardando seu comando. E com um único passo, o mundo estremece, pois o rei esquecido não é mais esquecido. Além das portas quebradas, além das ruínas de seu outrora glorioso reino, o mundo se estende diante dele, vasto e desconhecido. As estrelas acima parecem diferentes, mais frias, mais distantes, como se também tivessem esquecido seu nome. O ar carrega novos aromas, desconhecidos e estranhos, sussurros da vida que prosperou em sua ausência. Luzes distantes piscam no horizonte, remanescentes de civilizações construídas sobre os ossos de seu império caído. Ele dá um passo à frente. O chão sob seus pés não é mais as pedras sagradas de seu domínio, mas algo mais. Algo mudado, algo alterado pela passagem inexorável do tempo. O vento uiva ao passar por ele, trazendo vozes que falam em línguas que ele não reconhece, risadas e canções entrelaçadas em suas correntes. Torres de vidro e aço erguem-se, muito além das colinas, estruturas desconhecidas em seu mundo, criações daqueles que reivindicaram esta terra em seu lugar. Durante séculos, construíram, expandiram-se, floresceram, sem saberem o que estava adormecido sob as ruínas das suas próprias histórias. Eles o esqueceram, rejeitaram os mitos e enterraram os avisos sob camadas de progresso e arrogância. Mas o tempo de ignorância deles acabou. Ele aperta os dedos esqueléticos, sentindo os resquícios de seu poder agitarem-se dentro dele, uma força tão antiga quanto as próprias estrelas. Eles podem ter esquecido, mas ele não. Seu reino havia caído, mas ressuscitaria. O mundo seguiu em frente, remodelou-se, adaptou-se na sua ausência, mas aprenderia a ajoelhar-se mais uma vez. Ele gravaria seu nome na própria estrutura da existência, para que nenhum futuro ousasse esquecer. Um vento frio sopra, girando em torno dele, carregando ecos de um passado que ainda permanece logo abaixo da superfície do tempo. Ele pode sentir o peso de juramentos esquecidos, os sussurros de 1000 vozes perdidas no ar. O mundo ainda não sabe disso, mas já está se curvando à sua vontade. A cada respiração, o equilíbrio muda, as sombras se alongam, o céu escurece levemente, como se até os céus tremessem com seu retorno. Os ossos da terra chamam por ele. As veias profundas de poder que outrora alimentaram o seu império ainda pulsam sob a superfície, à espera do seu toque. Ele estende a mão e o chão estremece. As pedras a seus pés estalam. A própria terra recua e depois cede, lembrando-se do peso de sua presença. As cidades dos homens brilham à distância, suas torres se erguendo em direção ao céu como dedos ávidos, alheios à tempestade que agora se agita sob suas fundações. Ele não tem pressa. Ele tem todo o tempo do mundo, e o próprio tempo se curva a quem o comanda.
Ele não tomará seu trono apenas pela força bruta. Não. Há uma satisfação mais profunda em fazê-los perceber o que esqueceram, em observar o conhecimento surgir em seus olhos como uma verdade há muito enterrada que ressurge do abismo. Ele os lembrará com sussurros antes de esmagá-los com tempestades. Ele lhes ensinará reverência antes de exigir obediência. E quando eles se ajoelharem, quando se curvarem como antes, ele não será misericordioso. A misericórdia é para os vivos. E ele é algo muito maior. O rei esquecido dá um passo à frente. Com ele, a própria história se agita. A terra, o céu, o próprio ar parecem tremer diante da sua presença. Pois na grande e terrível extensão do tempo, os reis podem surgir e cair. Mas os deuses são eternos. O rei esquecido dá um passo à frente. Com ele, a própria história se agita.